Bom dia, boa tarde, boa noite. Sejam muito bem-vindos a mais um Degustando Séries, dessa série maravilhosa, essa grande surpresa, pelo menos para mim, que é o The Vox Machina. Nessa última trinca de episódios, né? Eu e Josimar Carlos. Olá, olha eu aqui. Vamos encerrando mais uma série no Degustando, hein? É isso aí. E que série, meus amigos, que série. A gente vai falar aí nesse episódio, mas caramba, foi uma grata surpresa, uma grata surpresa. Exato. Degustando séries. Então, bora para as impressões sem spoilers aí, ô Zé Mar. O que que você achou desses três episódios aí? Cara, curti o episódio 10, que é o primeiro que a gente começa. É o episódio que ele já começa a te preparar pro frenesi, assim. Ele já começa a te situar nas coisas, algumas revelações que você acha que iriam ser dadas só lá mais pro final, elas já são tipo jogadas nesse episódio. Algumas são bem mais rápidas e outras vão quase lá pro final do episódio, mas as revelações já são dadas aqui, basicamente, no episódio 10. A gente prepara pro episódio 11, que eu acho que é o mais forte de todos os três. Confronto preparado com um grande vilão, né? Aquele esquema de RPG, o grande vilão da temporada toda. O grande vilão do confronto acontece no episódio 11 e tem umas cenas de ação ali que eu acho que são excepcionais. Deve nada para um live action assim, o episódio 11. E o episódio 12 é um episódio que não é tranquilo, vamos dizer assim, né? Mas ele fecha um encerramento de um arco da temporada, mas com outras questões. Acho que com spoiler a gente consegue falar mais. Mas o episódio 11 e o 12 são aqueles que eles encerram, né? Eles fazem a resolução da temporada, mas cada um com um sentido. Um para mostrar mais a batalha e o outro, um outro estilo de batalha. Sim. Assim, cara, eu achei. É, concordo com você da parte do episódio 10. Ele é bem. Traz muita coisa pra gente. E a gente acertou muita coisa. Muita coisa. E mesmo assim, conseguiram trazer coisa nova pra gente. Exato. E clichês de RPG, claro, sempre tem. Sempre tem que ter. Eu já vou chegar nessa parte aí do clichê. Acho que o episódio 10 e o 11, pelo combate por si só, Sim. pra mim é um dos dois melhores episódios, assim. Exato. O 10 por tudo que trouxe, e o 11 pela animação de combate, que foi, nossa Sim. senhora, foi top demais. Ele é Né? Outro combate o episódio inteiro, né? O combate o 11, episódio basicamente. inteiro. Então, assim, botou a animação no talo ali, né? Eu consegui observar alguns errinhos, mas foi coisa pouca mesmo. Mas para mim os dois melhores episódios da série são esses aí. Concordo. E meu, sem mais delongas, se você, cara, vai assistir, é sério, vai assistir, é muito bom, vocês vão devorar essa série, é rapidinho, 20, 25 minutos por episódio. Vai, volta aqui, escuta os nossos podcasts, escuta esse daqui antes de você tirar suas conclusões aí, ou se você se bateu, né, com tudo que a gente vai falar aqui agora. Exato. Mas, se você não liga para spoilers, fica aí que a gente vai à hora dos spoilers. Então, Rosemar, acho que a gente pode começar pelo que a gente perguntou no último. Olha só, a pergunta que a gente fez no último podcast, Foi a gente vai respondida no responder agora. primeiro. Foi respondida no primeiro segundo do episódio, né? Quem é A aquela gente mulher? falou, né? Não, mas eu acho que vai ficar, vai ser o gancho da segunda temporada. Vai ser não sei o quê, vai ser outra coisa. Não, tipo, você quer a Não. resposta? Tô aqui, ó. É, No não precisa começo do esperar episódio. muito, não. No É. começo do episódio. Doutora Anna Ripley, Isso. né? A mestre engenheira aí, que ensinou, né, toda a engenharia que o Percival sabe. Né, que foi uma das que ele não perdoou, porque quando eles estavam em fuga, foi ela que foi caçar eles lá na Exato. floresta e trouxe eles de volta. Por isso que ele apontou a arma pra cabeça dela e falou: E Não, ela torturou ele, seu né? lugar E ela que torturou. torturou ele. Né, mas depois ela se arrepende, né? Ela conta lá que ela se arrepende porque ela achava que sabia do plano dos Briarwoods. Sim. Só que quando ela viu o que que era de verdade, ela não quero mexer com isso mais não.
E aí, né, com a galera segurando o Percival com tudo que tem, Exato. ele, entre aspas, perdoou. Uhum. E ela foi guiando, né, para onde eles tinham que ir, que Isso. era toda aquela zona da cripta, né, que eles tinham que Exato. chegar lá, porque é lá que é o grande clímax da série ia acontecer, né. Sim. É, chegando, né, tanto a Ripley quanto a Cassandra, eles chegam lá, eles chegam tipo numa fábrica abandonada, né, e logicamente ali aparece um Briarwood de frente para eles, que a primeira coisa que eles fazem é possuir o Vax, né, porque ele tinha Exato. sido mordido lá no episódio 3, Uhum. então, né, o cara vampiro por si só, já só do cara chegar perto ele já possui e prende eles ali. Uhum. E aí, o que que acontece, Ismer? Olha só o que acontece. Mais um acerto? Mais um Ué. acerto nosso, que é a reviravolta da querida Cassandra. Ela tava Exatamente. ajudando os Briarwoods. E ela tem a mordida, né? A gente não, eu lembro que você até falou que ela não tinha como ela ser uma vampira, porque ela não tinha mordida, né? E a gente Sim. vê que ela sim, ela tem. E ela basicamente também está possuída pelo Briarwood. Tem a hora que ela tá conversando lá, tipo, você vê que a animação faz um relance, né? Ela dá, tipo, só um flashzinho do olho dela ficando amarelo. Bem de relance, assim, diferente do Vax, né? Aparece o olhão dele amarelo mesmo. O dela é só, tipo, um. Só de relance para você entender o que aconteceu na cena ali. Mas ela prende eles, né? E ela tá ajudando os caras. Isso. É que nem eu falei no último episódio, né? É, as marcas aparecem quando convém, Uhum. Tem. né? E em nenhum momento tinha aparecido as marcas dela. Por isso que eu falei, ah, deve ser alguma outra coisa. Exato, exato. Mas você acertou, ponto pra você. Algum acerto tinha que ter algum degustando, né, É, lógico. Não, mas a gente acertou muita coisa. E aí acontece um dos maiores clichês também do RPG. A famosa armadilha de poço de ácido, né? Ali não era um poço, era Exato. a própria fábrica, né? Uhum. Que o Briarwood lá dá a ordem pro Vax acionar a alavanca, prende eles lá dentro e começa a sair o poço de ácido. Começa a descer o ácido de cima para baixo, assim, do maquinário lá. Nessa parte acontece uma das melhores cenas dessa série, que é o Scaylan levantando a galera com as mãos mágicas, Ai, tocando cara, muito heavy louco. metal, mano. É que ele, no inglês eles falam que vocês estão muito pesado, né? Vocês estão muito heavy. Isso. Aí dá um tipo um estalo nele, né? Eu vou mais heavy e começa a tocar o metal lá. Cara, essa cena é muito boa, mano. É, Essa nossa, cena, ó, como você ele show toca demais, cara. e sola rapidão, né? Uhum. E como que sai a som de guitarra no banjo, no, na alaúde dele? Sei lá, ninguém precisa saber também. Só sei que o cara começa a solar assim, um solão de heavy metal, né? Eles precisam subir porque o ácido tá subindo Uhum. e a alavanca tá lá em cima, né? Aí pra acionar Exato. a alavanca precisa ser coordenado entre os dois que Isso. estão lá em cima e um lá embaixo. Típico, né? Aí outro clichê da RPG. Lá Uhum. vai o bárbaro que tem mais ponto de vida mergulhar no ácido pra puxar a alavanca de baixo. Aí ele fica lá peladão, né? Porque o bárbaro ele já tem a defesa natural da classe. E o gigante, né? Que é a raça dele, também tem. Ou seja, então ele tem muita resistência, ele tem a pele dele já é uma armadura, né? Apesar de parecer bem machucado, assim. Ele vai lá, mergulha e sincronizadamente com o Percy e a Ripley, eles conseguem acionar a alavanca lá. E conseguem baixar o ácido, né? E abrir a porta. E aí, eles conseguem chegar na cripta. Eles veem lá, é uma cripta assim, como se fosse um templo Inca, Uhum, né? Um templo, o tem. formato de um templo Inca Sim. assim, com as raízes das árvores conectadas a ele. Isso. Falei pra você que a árvore tinha coisa aí. Tá vendo? Mais um acerto. É, Olha olha só. só. E aí, né, o plano é revelado, né? Como é que é o nome da Briarwood lá mesmo? Ah, Delilah. A Delilah, ela quer invocar um demônio chamado Nome Sussurrado, Isso. né, em português. Isso. Que ele é uma entidade assim muito forte, muito, muito forte mesmo. Uhum. A intenção dela é vingança por todo mundo, né? Exato. Porque tem um background da história dela. Quando o marido dela estava morrendo, ninguém ligou, ninguém foi ajudar. Então ela ficou super furiosa.
Então, ela usou bruxaria para poder transformar o cara em vampiro, praticamente vendeu a alma dele, né? Uhum. Pra ele isso. Virar um vampiro e tal. Então, a intenção dela era só vingança. O outro clichê do RPG. E aí começa a porrada, né? Aí a gente já tá falando de episódio 11. Isso. Aí começa a pancadaria. Eu queria saber da tua opinião da Pike lutando, cara. O que você achou da Pike lutando? Cara, eu achei da hora as cenas de luta dela, assim. Mas eu acho que não me impactou tanto quanto a cena de outros personagens, eu acho. Mas as cenas de ação dela foram interessantes de ver, assim. Somente porque a gente tinha esse personagem muito mais... ela tinha outra função, né? Ela tinha outras funções. E tirando, né? Quando a gente vê o retorno dela, né? Ela volta depois lá com a luz, tudo e tal. Mas mesmo assim, ela ainda tinha uma função. Então aqui a gente vê mais ela no combate mesmo. Mas acho que pra mim tiveram outros personagens que chamaram um pouco mais atenção. Mas... assim. Cara, eu gosto até o momento ali do que ele tá possuído, mas o Vax, eu acho muito interessante o estilo de luta dele. A Killif, também eu curto o estilo de ação dela. Principalmente quando ela fica invocando os elementos e tal. Eu acho bem, bem interessante. O Skele é o Skele, né? Mas ele consegue se virar da forma dele. Mas acho que me chama mais atenção a Killif e a Vex. Acho que são dois personagens que são em ação muito bom. Tirando o Percy, né? Mas ele acaba sendo foco de muita coisa, assim, nessa cena de luta. Isso. Ele é basicamente o foco da temporada, né? A gente já falou isso. Quando você vê o último episódio da série, você de fato percebe que ele era o foco da temporada inteira. O arco do Percy era o arco da temporada. Mas tirando ele, né, que ele precisava ter cenas de ação emblemáticas, eu acho que, pra mim, a Killif com a Vex tiveram umas cenas de ação mais impactantes. Assim. Ah, mas a Pike lutando, nossa senhora, velho, que é aquilo? Lutando com o vampiro, assim, nossa, eu achei muito louco aquela, a luta na escada lá. Ah, a cena dela lutando com ele na escada é boa mesmo? Nossa senhora. Ela é boa mesmo. Só é martelada e escudada pra tudo que é lado, né? Então a gente tem uns confrontos aí, que no começo é a Pike versus o vampiro, porque o vampiro já tinha acabado de descer a porrada na Killif. Tem ali Vex versus Vax, né, que o Vax tá possuído, então a Killif tá tentando trazer ele de volta. Exato. Na base da porrada, como sempre. Uhum. O Grog, por enquanto, tá caído, daí tem a Cassandra versus Percy, né. Uhum. É interessante aí, né, que é irmãos, gente... né, é irmãos contra irmãos. A gente tem dois confrontos. Exato. De irmãos ali. Por outro lado, tem o divino contra o demônio, né? Sim, que exato. Que é a Pike versus... Uhum. Enquanto isso, a Delilah correndo atrás do Skele, né? O Skele vai usar magia, só que ela usa magia silêncio nele. Então ele não consegue cantar e não consegue soltar magia. Então ele fica só fugindo. E aí, né, durante o confronto, a gente percebe que a Cassandra realmente tá possuída, né? Que o olho dela brilhou, né? Exato, isso. Aí a Pike... ela vendo que o Percy tá se dando mal, né, o Percy não, o Skellen tá se dando mal, ela vai lutar com a Delilah e o vampiro vai pra cima do Percy. Uhum. É, e enquanto isso, chega, os dois irmãos estão lutando, e a Killif, né, quase morrendo ali, ela descobre o porquê da árvore, né. A árvore tem duas funções ali, né, a função da Delilah, que ela ia usar a árvore como canalizador, pra poder sugar toda a vida da cidade e poder fazer a invocação. Uhum. Por isso que as raízes estão conectadas. Isso. Por isso que a árvore estava praticamente morta. E aqui ele consegue falar com a árvore. Quando ela consegue falar com a árvore, ela usa uma magia e ela usa a árvore para aumentar os poderes dela. Uhum. Né? Com isso, trazendo uma luz muito forte. A primeira coisa que ela faz é mirar no vampiro, né? Mas antes dela mirar no vampiro, o Grog acorda e vai lutar com o vampiro, que é a luta também muito foda. A luta é. Dos dois. Uhum. Ele viu que sim, que ele tava meio que bufado pela Pike e pela Killif. Uhum. Aí ele só fala assim, ah, ué, cadê o seu poder agora? E começa a equilibrar na porrada a luta com o cara, né? Isso. Aí ele chega e mira o... levanta o vampiro, assim, na direção da Killif, e a Killif, usando o poder da árvore, solta um poder lá, que eu, sinceramente, não sei que magia é aquela. Quem joga D&D aí, comenta aí no post, pra saber, e quem assistiu o Vox, né? Pra saber que magia que é essa, que eu não sei. E ela solta um Hadouken, um Kamehameha lá, que desintegra o vampiro, e aí tira os dois que estavam possuídos por ele do controle dele, né? Uhum. Então salvou a Cassandra e o Vex. Né? Exato. E aí é a caça da Delilah, né? Só sobrou ela. Ela entra numa porta estranha.
Isso. E começa a fazer um rito de invocação que muda a cor da árvore de novo, né? Enquanto ela vê o nome sussurrado na frente dela, ele simplesmente some e fica ali uma esfera, rodando ali, por enquanto, que nem pra ela, que tem um puta conhecimento mágico, não tem significado nenhum. Isso, ela não entende o que aconteceu, né? Ela fica meio... Por que o nome não atendeu ela e tal? Ela não entende. Ela não entende, ou porque às vezes ela tem conhecimento, mas ela não sabe... Ela tá tão cega pela vingança ali, pela morte do marido, né? Isso, também. É exato. Que ela não... Nem tenta decifrar o que é aquilo, nem nada. E aí, chegamos na parte do Percy, né? Isso, exato. Onde ele persegue a Delilah, o grupo vai atrás tentando segurar ele, ele não consegue. E aí, é revelado o que tá acontecendo com ele. Demônio, a gente falou que tinha alguma coisa, né? A gente falou que... Isso. É, que ele colocava a máscara e ele se transformava meio que numa outra pessoa. E tinha toda aquela fumaça, né? Negra em volta dele. E a gente entende que era um demônio. Tinha basicamente um demônio com ele. Que quando ele fez a arma, toda aquela parada de vingança que ele faz, da construção da arma, ele basicamente fez a invocação de um demônio. E a arma, isso, ela alimentava o demônio, né? Cada pessoa que ele matava, que tinha um nome no cano, ele estava alimentando o demônio. Isso, e quem colocou o nome em cada cano foi o demônio. Exato. É quando ele, quando ele matasse a última pessoa, né? E a gente não falou que quando tinha lá, antes nos episódios, a gente falou que tinha um cano que não tinha nome, né? Que a gente até falou, isso, que ou era pro próprio Percy ou era Cassandra. Quando acontece toda a revelação da Cassandra lá, a gente vê que escreve o nome dela, né? No cano. Sim. O último cano seria ela. Quando esse último cano, quando ele atira, né, do último cano, ele meio que sela o pacto final com o demônio. O demônio se aposta 100% do Percy, né? Quase. Quase 100%. É. Porque ele não dispara, né? Ele resiste, uhum. Aí a galera fica falando e... com ele o tempo todo. Existe toda uma conversa interior, né? Existe todo um bate-papo interno ali, ele conversando com o demônio, né? Dentro da mente dele e tal. É, aí é questão de só de dissipar o demônio lá do corpo dele, e depois que sai, né? Você vê que ele é uma boa pessoa. Exato. E ele quebra a arma, né? Porque ela era meio que o que conjurou o demônio, né? O canalizador do demônio. Ele quebra e o Scanlan na cagada. Essa cena é muito boa, mano. O Scanlan, ele fala assim, não, essa arma aqui, você não vai pegar nessa arma, não. Porque até aparece a silhueta do demônio entrando na arma, isso, né? De novo. Isso. Que é uma pequena sombra, assim. Que ela fala, não, você não vai pegar essa arma, não. Ele fala assim, tá bom, Scanlan, não tem mais nada aí, né? O Percy fala. Que, pô, demorei pra consertar e eu preciso me defender, não sei o quê. Ele, ah, tá bom, deixa eu pensar. Não, e joga no ácido. Daí o Percy dá uma bronca nele. Pô, você não sabe que eu gastei mó dinheiro pra fazer esse negócio? Daí aparece o demônio sendo derretido ali no ácido, né? Que doideira, né, cara? É, até isso que ele não fala, de nada. É aquele perguntando, você sabia que o demônio tava ali? Ele falou assim, não, foi o chute. E, né, depois de tudo isso, quem mata a Delilah é a Cassandra. Isso, depois um diálogo todo, né? Um diálogo, um monte de coisa. Depois um diálogo todo, aquela dramalhão de que perdeu o marido, isso, né? Aí do nada ela só, a Cassandra vem e pá! É. Já era. É, daí ela começa a fazer uns gestos mágicos, assim, falando que um homem sussurrado ia voltar, não sei o que, e a Cassandra blá, enfia a rapieira na garganta e corta. Só vê aquela cena bonita, assim, de um V. Isso. No pescoço da Delilah, né, mano? Mas, né, a esfera ficou lá, girando. Isso. E os estudiosos tentando descobrir o que é a esfera, né? E a esfera, isso, só comendo carne viva, né? Sugando eles. Sugou o clérigo, isso, lá. Tentou encostar. Ele nem encostou, né? Só chegou perto assim. Ela suga, tipo, pele, sangue, tudo. Suga o cara inteiro. O cara inteiro. Ah, e detalhe, né? Quando a Delilah tava invocando o nome sussurrado e apareceu essa esfera, assim que essa esfera aparece... Tipo, na sala tava cheio de alma gritando. Uhum. Assim que essa esfera aparece, as almas todas somem. Então, provavelmente, a esfera apareceu e sugou todo mundo ali. Ah, cara, pior. Verdade. É, então, isso, e essa esfera ficou pro próximo episódio, pro próxima temporada, porque não explicou mais nada. É, e vai ter algum lance, né? Ela não vai sumir assim. E é isso, então, tudo resolvido, né? Eles voltam, dois clichês do RPG acontecem, a Sandra virando
a senhora de Whitestone, uhum. né? Porque o Percy, obviamente, não vai ficar lá, Exato. Ele vai com um grupo. De novo, salvaram todo mundo, né? E aí vem o grande desfecho. Nós temos a Vex sentindo novamente alguma coisa, né? E você já imagina, Isso. olha o gancho aí. Olha o gancho vindo aí. E lá no horizonte, o que, que a gente vê? Só... Três dragões. Os três dragões vindo em direção a eles. Chegando, estão chegando próximo e acaba. A temporada acaba aí. Exatamente. E detalhe que é um dragão negro, um dragão azul e um verde. É, espécie de dragões de D&D. E pra quem não joga RPG, os dragões elementais, né, que é o vermelho, o azul, o branco, o verde e o azul, eles são dragões ruins. Então você já sabe que a intenção ali não é boa. Exato. E fecha. E o episódio finaliza aí e não tem pós-crédito. Não. Eu pensei que ia ter. A não ser o metal do Skellen tocando no final ali. Que foi puta merda, que cena, velho. Mais uma série terminada aqui no nosso Degustando. Como de praxe, né? A gente vai dar nossa nota de 0 a 10, né? Então, por favor, Zimmer. Opa, então vamos lá. Eu vou de 9,5. Vou de 9,5, porque me surpreendi. Eu achei que... A gente já falou no primeiro podcast. Eu sei que ela ia seguir o padrão dos três primeiros episódios. Isso é uma parada mais galhofona. Mas ela muda de tom, assim. E ela vai evoluindo cada vez mais. As cenas de ação vão evoluindo também. E a gente vê o Tom, né, principalmente no último episódio, né, todo esse embate interno do Percy com o demônio, tipo, ele tem uma essência bem pesada, assim. Então acho que eu curti essa evolução da série e eu acho que ela promete muito uma segunda temporada também. Então eu fecho com 9,5. Beleza. Não, eu vou de nota máxima. Vou de 10ão. Vou de 10ão por causa do seguinte, por tudo isso que você falou, não vou nem repetir. Reviravolta que dá na... A gente não esperava uma série como essa, a gente não esperava uma reviravolta como essa, apesar dos clichês, né? Até dentro do enredo tem clichê, mas a gente não esperava por isso. A gente esperava, de fato, que fosse uma puta de uma galhofa. Sim. Mas não. O negócio tem um mix de coisa séria, dark, comédia. Comédia um pouquinho mais nervosa ali. Tem um plot pra um monte de história, né? A gente ainda tem a história da Caelith. Isso. Que falou umas duas vezes lá. Tem a história dos gêmeos, né? Da Vex e do Vax. Esse plot do último episódio dos três dragões. Então tem muita coisa pra acontecer. Mas assim, eu dou 10. Até aí era 9, mas eu dou 10 pela proporção, cara. De tudo. Eu falei... Lá no primeiro podcast, eu fiz a minha opinião, que vai sair em breve aí no site. Exato, sei. Ele é um marco pro RPG. Uhum, sei. De mesa. Porque, assim, quem joga RPG de mesa, a gente teve muita infelicidade em adaptações de RPG pro cinema. Sim. Ou pra plataforma de streaming e tal, né? Tem o filme do Dungeons & Dragons aí, que, pelo amor de Deus. O segundo, então, nossa. Horrível. Vale a pena. A única adaptação que a gente teve... De D&D mesmo, que deu certo, foi o Record of Lodoss War. Uhum, o anime. Dos anos 80. De lá pra cá, acho que é de 86 o anime. De lá pra cá, não teve nada. Teve menções ao D&D, ao RPG de mesa, mas não era específico disso. Era. Sempre tem alguma coisa a mais. Né? Um anime com seus poderes extravagantes. Uhum. Uma série que, não me lembro o nome da série agora, mas eles mostram os dadinhos de D&D, assim, pós-apocalíptico lá, mas não é D&D, né? Não é RPG de mesa. Agora esse sim, né? Esse sim. E o outro ponto é que veio da internet. Uhum. Veio de uma mesa de um canal de RPG da internet. Veio de um financiamento coletivo. Uhum. Então é completamente independente que a Amazon pegou e falou assim, não, deixa com a gente. Deixa aqui a nossa... Os nossos terceiros aqui anima pra vocês e a gente publica. Nossa, obrigado Amazon por trazer isso. A gente tá gravando isso daqui no dia 28 de fevereiro. Pra mim, é a melhor série de 2022 até agora. Ia. Então por isso que é 10. Aí sim. Então a gente fecha a nota tá degustando, né? Tirando a nossa individual, a nota degustando de Vox seria um 9,5. Então sim, a gente fecha aqui com um notaço. Ainda bem já na hype pra segunda temporada. Nem tem data ainda. A gente não sabe se vai ser o final desse ano
ou se vai ser só em 2022, aí 2023. É, os caras não, não falam. Guia de Call Rollies não falam. Só falou, tá renovado. Uhum. Quando? Isso. Sei lá, mas a campanha tá lá. A campanha de RPG tá inteirinha lá. Isso. Quem quiser spoiler do que vai vir, é só você acessar o canal dos caras e acompanhar as sessões de RPG. Exato. Deles. Então, claro, agora pedimos pra você nos seguir. Você tá aqui escutando o podcast, acabou caindo aqui de paraquedas do nada, não conhecia nenhum de nós dois, não conhecia os nossos podcasts. Corre e segue @geekuniversal. Segue também o Léo, @nerdkit. Daqui a pouquinho a gente fala mais das redes dele. É, escute os nossos podcasts na Spotify e nos outros agregadores aí de sua escolha. A gente, além do Spotify, temos mais outras 6 plataformas. Então você pode escolher aí qual é a tua e já era. Só botar lá Geek Universal e você vai ter acesso a todos os nossos podcasts. Além do Degustando Série, que é esse aqui que você está escutando. A gente fala sobre séries geralmente por episódio, ou até mesmo a gente mescla e fala de 2, 3 episódios, às vezes de uma temporada inteira. O Cine Geek, que é o nosso bate-papo sobre filmes. O Subarashi Cast, que é sobre cultura asiática. E, é claro, Passando de Nível, que é do querido Léo aqui. Na hora que ele falar das redes dele, ele fala um pouquinho mais sobre. E não se esqueça, se você está escutando este podcast, usa a hashtag DegustandoSéries para nos marcar, a gente conversar um pouquinho com vocês. Chama lá no nosso direct, fala sobre a série que você achou, indique qual outra série que você quer ouvir aqui, qualquer outro assunto que você quer ouvir nos nossos podcasts. E é claro também o nosso mais novo podcast, que é o Loucura Geek. É o primeiro podcast ao vivo nosso, que sai quinta-feira sim e quinta-feira não, lá no Instagram. Então, no momento que você está escutando esse podcast, nessa semana não temos. O Loucura Geek passado está lá, sobre nostalgia, que ficou bem legal. E na semana que vem a gente tem um outro Loucura Geek. Então, na quinta-feira, 7h30 da noite, lá, @geekuniversal, você confere nossas pessoas conversando um pouquinho sobre coisas que vão além esses 4 podcasts que eu falei pra você. Mas agora vamos saber um pouquinho mais aí da Nerdkit. Se você quiser saber mais sobre RPG de mesa, vai lá no YouTube, Nerdkit, tudo junto. Me ensina um pouco sobre RPG, falo bastante do tema e tudo mais. Me siga nas redes sociais aí, @nerdkit com 2 T's. Falo um pouquinho de RPG, mas também tem outras coisas lá da cultura pop também. Por enquanto não estou fazendo lives, então não vou divulgar Twitch aqui, mas futuramente a gente vai voltar aí. E, meu, manda direct lá pra gente trocar uma ideia, o que você achou da série. Curte Passando de Nível, a gente tá falando bastante de games aí, eu, o Falcon e o Felipe do Contra o Tédio. Então a gente tá... assuntos diversos dentro dos games aí a gente tá trazendo, seja sério, seja zoeira, então... espero que vocês estejam gostando. E quem ainda não ouviu, passa lá, é mensal, Passando de Nível. A gente já gravou aí 7 episódios, em março deve sair o episódio 8. E em breve voltarei aqui no Degustando Séries. Pra qual série? Espera e verá. Só aguarda. Só aguarda, que pode ser muito breve. Não sei, quem sabe. Você sabe, eu também, eles não. É bem isso. É, vem esse esquema aí. Depois dessa, tchau. Falou. Falou, até a próxima.